Bem-vindo, Capricórnio. Obrigado por ouvir sua leitura de 22 de abril de 2023 em seu canal de atração do Zodíaco, onde você saberá o que o futuro reserva, tanto em dinheiro, seus números para hoje, amor, saúde, trabalho e família. Então se inscreva ao canal, para não perder nada. Você deve se sentir energizado e pronto para assumir sua lista de tarefas do fim de semana esta manhã, querido Sigur, quando a Lua entrar em Gêmeos e sua sexta casa solar. Essas vibrações são perfeitas para limpeza de primavera, movimento e tratamento adequado do corpo, portanto, direcione seu foco de acordo. Enquanto isso, Plutão estará ativo no setor de seu mapa que rege as finanças, incentivando-o a pagar quaisquer contas ou dívidas que precisem ser atendidas. Preste atenção nas suas palavras quando Luna e Saturno se enfrentarem esta tarde e tente não estabelecer expectativas irrealistas ou criticar as pessoas que você ama. Boas notícias vão alegrar o seu dia. Você trabalhou por muito tempo em uma coisa importante e hoje dará frutos. Um passeio com os colegas é indicado. Você vai curtir e se divertir. Você pode tomar uma decisão sobre finanças que o beneficiará a longo prazo. Você também pode visitar lugares sagrados hoje. Justamente quando você pensou que era hora de voltar ao trabalho, os planetas decidiram enviá-lo em outro cruzeiro de lazer pelas próximas 4 semanas. Deus me livre, estou certo, Capricórnio. Hoje, o Sol primordial sai de Touro e de sua quinta casa fundamental e salta para Gêmeos e sua divertida sexta casa de criatividade e autoexpressão. Este ciclo é sobre aproveitar a vida e a beleza que ela tem a oferecer, então não se surpreenda se o trabalho for a última coisa em sua mente por enquanto. Dito isto, se você realmente deseja encontrar uma nova maneira de ganhar alguns dólares extras, verifique se possui algum talento ou hobby criativo que possa transformar em um fluxo de receita. Você não é realmente de expor as coisas, mas ficará agradavelmente surpreso com o valor de suas pinturas ou poemas quando o cliente certo aparecer. O inovador eclipse solar híbrido de hoje, Lua Nova, em Gêmeos, e a segunda de duas raras luas novas consecutivas de Gêmeos, a primeira foi em 21 de março, inicia um novo capítulo ousado em sua sexta casa doméstica. Pode haver algumas mudanças atrasadas no chateau Goat, mas você finalmente terá o impulso para fazê-las rolar. Com Mercúrio recentemente retrógrado, querido Capricórnio, as decisões não são fáceis e você pode precisar deixar ir temporariamente se o pensamento se tornar contraproducente. No entanto, o dia tem alguns pontos muito brilhantes. Pode haver uma boa sensação de liberdade ou apoio e carinho, e uma nova atitude pode tornar a vida mais fácil com suas rotinas e obrigações. A parceria para cumprir suas obrigações ou para melhorar a saúde e o bem-estar pode ser forte e bem-sucedida. Com Vênus e Marte se unindo em declinação, você está em uma boa posição para energia pessoal, dinamismo e apelo. Um espírito amigável de competição estimula você a se movimentar. Agora vamos contar como será com dinheiro e sorte, mas primeiro lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e assim você nunca perde sua leitura diária. Dinheiro e sorte. O trabalho pode ser meio louco, Capricorniano. Como a Lua está entrando em Gêmeos hoje, você pode se sentir mais desmiolado do que o normal, o que não é do seu feitio. Normalmente, você é um signo de terra trabalhador que pode realizar várias tarefas ao longo do dia de trabalho. Mas entre Mercúrio retrógrado e alunação divergente, você pode se sentir um pouco tenso com o que está acontecendo. Felizmente, essas oportunidades profissionais em potencial podem levar a mais possibilidades de ganhar dinheiro, já que a Lua está formando um trígono transformador com Plutão em Aquário. Este é um momento profundamente contemplativo para você, Capricórnio, e você pode encontrar problemas financeiros surgindo com uma rapidez inesperada hoje. Agora é a hora de dar um passo para trás e pensar em seus planos futuros. Precisa haver algum ajuste ao longo do caminho. Concentrar-se nos aspectos positivos e não pensar muito no passado pode ajudá-lo a progredir com mais facilidade. Lembre-se, tudo o que você experimenta é uma curva de aprendizado. Tire a lição da experiência e siga em frente com pensamento positivo, Capricórnio. Números da sorte. Seus números da sorte para 22 de abril são 30, 22, 10, 44, 50, 26. Amor diário. A Lua vai girar pelos céus de Gêmeos hoje, Capricórnio.
Este será um período em que você estará ansioso para se afirmar e se sentirá mais enérgico, espontâneo e entusiasmado para conseguir o que deseja em sua vida pessoal ou romântica. Para os solteiros, você pode sentir o ímpeto de sair para o mundo e começar algo novo, talvez dando o salto em um primeiro encontro ou alcançando alguém que tem uma natureza curiosa. Se você está sentindo energia excessiva para expressar sua libido, faça de forma assertiva, mas certifique-se de que todos estejam no mesmo time. A comunicação é potente agora, então use-a com sabedoria. Você sente que é natural para você permanecer em contato com as partes divertidas e prazerosas de seus relacionamentos românticos? Esta é uma boa pergunta para se fazer hoje, pois a Lua está em Gêmeos e sua sexta casa do romance. É tão comum que as pessoas experimentem muito mais diversão, proximidade e prazer no início de um relacionamento e que tudo isso acabe se esvaindo. Parte disso é uma parte natural da maneira como as coisas progridem na vida. Coisas novas tendem a ser mais emocionantes e estimulantes, mas também há uma grande parte disso que é de sua responsabilidade. Pergunte a si mesmo o que você pode fazer com seu parceiro para ajudar a despertar esse espírito brincalhão dentro de você. Este é um ótimo momento para planejar algo juntos que vocês consideram divertido e romântico. Além disso, como você pode permitir que sua criatividade entre em ação em seus relacionamentos e, ao mesmo tempo, permitir que essa conexão seja algo que o inspire em outras áreas de sua vida? No trabalho. Uma oportunidade curta, mas extremamente lucrativa, provavelmente se abrirá para você hoje. Investir em construção ou negócios imobiliários pode se tornar mais lucrativo agora. No entanto, você só poderá aproveitar os benefícios se tomar medidas oportunas e decisivas. Perder tempo agora resultaria na perda de sua oportunidade. Empréstimos relacionados à propriedade também devem ser sancionados hoje. Você gosta do seu trabalho? Você se sente inspirado no que faz? Estas são questões relevantes a serem ponderadas, pois a Lua está em Gêmeos e na sua sexta casa de autoexpressão criativa. Pratique trazer mais de sua visão criativa para o seu trabalho. Caso contrário, você corre o risco de cair na mundanidade de seu trabalho, fazendo com que se sinta incrivelmente entediado e ressentido com o trabalho. Pergunte a si mesmo como você pode trazer mais dessa criatividade para o seu trabalho. Se você acredita que o trabalho não pode ou não deve ser uma experiência prazerosa, pergunte-se por que isso acontece e mude isso. Um dos principais ingredientes para o sucesso é amar o que você faz. Saúde. O dia começará com boa saúde. Certifique-se de explorar as primeiras horas do dia para atividades fisicamente desgastantes. Queixas menores, especialmente nos dentes, podem se desenvolver à noite. Para evitar isso, procure alguns remédios caseiros populares. No entanto, é necessário modificar drasticamente seus padrões alimentares para sua boa saúde contínua. Evite alimentos açucarados. Você pode se sentir encorajado a experimentar coisas novas hoje, Capricórnio, especialmente quando se trata de sua carreira. Há uma lua nova que o encoraja a olhar as coisas com uma nova perspectiva e a quebrar velhos padrões que não o servem mais. Concentre-se na sua saúde hoje. A ágata da árvore é um cristal que o ajudará a nutrir suas ideias e seguir sua intuição hoje. Coloque um pedaço de ágata perto de seu corpo ao trabalhar ou tomar decisões para se conectar ao seu centro de sabedoria. O cálcio é um mineral importante para o corpo, especialmente para o capricorniano, pois mantém a estrutura esquelética saudável e forte. Inclua queijo cheddar, queijo cottage ou iogurte grego em sua dieta para obter mais cálcio hoje. Família e amigos. Cuide da saúde de um parente idoso hoje. É provável que você se preocupe com outras coisas e preste menos atenção ao seu parceiro, mas receberá muito apoio prático e emocional valioso de seu parceiro. Ele e ela também pode ajudá-lo com questões financeiras hoje. Portanto, certifique-se de mostrar sua gratidão, mesmo que seja de forma pequena. Hora de se divertir e talvez algo um pouco mais, digamos, prazeroso. Hoje, o Sol primal sai de sua emocional quinta casa de lar e família e entra em Gêmeos e sua romântica sexta casa de paixão e glamour. Este ciclo é sobre aproveitar a vida e a beleza que ela tem a oferecer, então não se surpreenda se o trabalho for a última coisa em sua mente por enquanto. Mesmo que você normalmente se considere bastante trabalhador, é muito mais provável que queira passar um tempo na cidade com alguém especial, em vez de se esconder queimando o óleo da meia-noite.
Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.